Conheça o novo Glade Toque de Frescor, agora em um formato portátil, que pode eliminar maus odores com apenas um toque, aqui, ali, ou em qualquer lugar da casa que você queira deixar perfumada e aconchegante. Novo Glade Toque de Frescor com formato portátil, feito para toda a sua casa.